noite, abençoado dia para todos vocês, para todos nós. Bom, hoje eu estarei fazendo aqui para vocês um vlog, né? É uma dica que eu vou dar para vocês e que eu vou ensinar para vocês, né? Bom, como fazer para limpar a base do ferro, né? Do seu ferro, a base Durilim. Ô, gente, eu não sei falar esse nome direito não, sabe? Mas, se não me engano, é assim mesmo que fala. Que é difícil, mas muito difícil mesmo. Quer ver? Durilim. É um negócio assim, tá? Eu vou deixar escrito aqui abaixo, na descrição do vídeo, né? O nome dessa base direitinho. É Durilim. Ela fala diferente, não fala assim. Não pronuncia da mesma forma que escreve, não, tá? Bom, essa base, para quem não conhece, ela desliza muito bem. Ela é muito boa, tá? Esse ferro, gente, eu comprei tem pouco tempo, tá? É um ferro excelente, muito bom mesmo. Inclusive, ainda tem aqui, ó, uma etiqueta dele aqui em cima. Muito bom, muito fácil de usar e passa muito bem as roupas. Mas o que aconteceu? Acabou grudando, sabe? Por falta de cuidado, tá, gente? E pode acontecer também, mas eu falo mais aqui por falta de cuidado. Grudou e quando eu vi, eu falei, pronto, agora como é que eu faço pra limpar essa base, né? Porque não pode usar de espécie alguma bucha grossa, nem tampouco bombril. Bom, aí eu descobri uma maneira muito fácil, né? E aliás, eu descobri não. Eu peguei na internet uma maneira muito fácil de limpar essas bases, tá? Que não vai prejudicar o seu ferro. Bom, o que nós vamos precisar para limpar? O vinagre de álcool, tem que ser de álcool, tá? Vinagre de álcool. E uma flanela. Um pano bem macio, tá? Eu peguei a flanela. Ô, gente, quando eu limpei, o meu deu esse problema, né? Sujou, ficou agarrado. E era pra mim até ter feito o vídeo mostrando pra vocês passo a passo. Mas eu limpei à noite e acabou assim, que eu esqueci, não lembrei. Mas também eu penso o seguinte, eu tenho que olhar primeiro como que vai ser o resultado pra poder passar pra vocês. Como ter o resultado no meu ferro, que ele ficou limpinho. Pena que não tenho antes e o agora, né? Eu tô passando pra vocês essa dica, tá? Vou ensinar pra vocês como fazer. Mas é muito fácil. A flanela tá até com a etiqueta, tá, gente? Vocês vão encher o ferro, né? Colocar um pouco de água, né? Eu já coloquei, o meu já tá com água. E vou tá ligando ele aqui, só um minutinho. Vocês ligam, né? Deixa ele esquentar. Deixa ele esquentar aqui enquanto esquenta, né? Pra poder abrir o vapor dele. Gente, esse ferro é muito bom. Por que que eu comprei? O que eu tinha anteriormente, ele já era bem velho, mas muito velho mesmo. Já tinha mais de 12 anos que eu tinha o ferro. E ele tava esquentando muito o fio. Aí eu fiquei grilada, já tinha vindo até aqui um eletricista, veio aqui no condomínio e acabou olhando aqui pra mim. Ele tava crente que era tomada, mas não era tomada. Aí ele falou comigo que às vezes é natural, porque o ferro ele puxa muito, é com resistência, né? Ele puxa demais. Mas eu fiquei com aquilo na cabeça, não teve jeito. Eu mesmo troquei a tomada depois. Troquei a tomada. E depois eu continuou esquentando. Aí o que eu fiz? Eu fui comprar outro ferro, tá? E quando eu comprei este aqui, já tá quente. Quando eu comprei este aqui, parou. Aí, ó, o fio não esquenta. Era o ferro mesmo que estava velho. Muito velho. Bom, já tá quente, né? Eu vou estar abrindo o vapor dele no máximo. E o que vocês vão fazer? Vocês vão tirar um pouco do vapor dele, tá? Sim mesmo, tá, gente? Ele é muito bom esse ferro. Tem 64 saídas de vapor. Bom,
Agora eu vou desligar ele, tá? Tirar ele da tomada para limpar, né? Mostrar pra vocês como que limpa. Bom, vocês vão estar pegando o vinagre. Deixa eu abaixar aqui para vocês verem. Vocês vão estar pegando o vinagre, coloca no pratinho. Ou em qualquer lugar que vocês quiserem colocar, ou um copinho, né? Mas o pratinho fica mais fácil. E vai molhando a flanela, tá? Tomando cuidado para não se queimar, tá, gente? Vocês vão passar esse vinagre com a flanela no ferro todinho. Não é muito fácil, viu, gente? Desculpa. Aí depois vocês vão esfregando, tá? Vocês vão esfregando nele todo, aonde tá também o que grudou aqui no ferro, né? Vocês vão estar esfregando assim, com cuidado, viu, gente? Também. Com a flanela, vai molhando. E no instantinho, com certeza vai sair, tá? Sai o grudar todinho que grudou aqui, tá bom? Volto com vocês aí. Bom, é só isso, tá? E fica limpinho o ferro. A base limpa todinho. Vocês têm que ter paciência, porque não é só passar e sair não, tá, gente? Vocês vão esfregando a flanela nos locais que grudou, né? Mas sai tudo, com certeza sai tudo, porque o meu ficou limpinho, ó. O meu, é porque eu não tenho antes dele, mas ficou limpinho. Ainda tem um negocinho pequenininho aqui, mas não vai dar para vocês verem. Um risquinho à toa aqui que ficou, mas não vai dar para vocês verem. Deixa eu tirar. Aí. Sai tudo. E o ferro fica novinho de novo, sem problema nenhum. A base fica novinha e sem estragar a base. Durulim, que chama essa base. Eu não sei falar esse nome, gente. Não sei mesmo. Bom, é isso aí. É essa dica que eu queria dar pra vocês, tá? E falar também desse ferro, que esse ferro realmente é excelente pra passar roupa. Muito bom mesmo. É só ter os cuidados, gente. Porque o outro que eu tinha, já tinha mais de 12 anos que eu tinha ele, tá? E ainda tava assim intacto. O caso que com o uso, né? Eu acho que vai desgastando também. Eu só sei que ele funcionava, mas eu acho que o fio dele tinha que ser trocado todinho. Eu fui desanimei. Eu preferi comprar outro, tá? Bom, gente, eu espero realmente que vocês tenham gostado de mais essa dica minha, tá? Podem fazer sem problema nenhum. Infelizmente, não deu para me fazer tudo aqui para vocês verem passo a passo, mas podem fazer do jeito que eu tô explicando aqui para vocês, que dá resultado mesmo. E não vai estragar o ferro de vocês, nem a base. Não vai estragar a base do ferro de vocês de espécie alguma, tá bom? E vai ficar limpinho, tá? Beijo, espero que vocês tenham gostado de mais essa dica. Mais uma vez eu tô falando e repetindo, como sempre, Rose Ruas tá repetindo coisas demais nos vídeos dela. Mas é isso aí, gente. Tem que ter um pouco de paciência comigo. Tem hora que eu esqueço mesmo e acabo repetindo tudo de novo. Bom, compartilhe esse vídeo no WhatsApp de vocês, compartilhe esse vídeo no Face de vocês. Vai ter muita gente que vai ver esse vídeo, vai ter necessidade de fazer também, porque às vezes tá passando pela situação que eu estava, né? Que meu ferro estava nessa situação, sujo na base, e eu tava sem saber como é que eu ia fazer para limpá-lo, tá? Tenho certeza que vai ter muita gente que vai querer limpar o seu ferro, a base do seu ferro desse jeito. Beijos no coração de cada um de vocês. Até a próxima dica. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.